todas as lojas de farmácia, cara, sem exceção, esses desgramados não colocam o som na merda do iFood. Aí a gente chega e esses caralho tem que ficar separando ainda a merda do pedido. E faz a gente perder mó tempão. Tô um pouco se fudendo, mano. Os caras desligam a merda do som do iFood. Ah, moço, não tá avisando a gente, não tá caindo. Ah, acho que a gente é trouxa, pô. Eu tenho um restaurante nessa merda desse aplicativo. Eu sei como é que funciona. Se não pôr o som, não vai sair o som, não vai, não tem como.